Vamos falar aqui, na prática, como funciona essa parada de 3D. Ah, Caio, tô na academia. Aí o professor falou que é pra fazer 3 de 6 repetições. O professor falou que é pra fazer 3 de 15 repetições. 2 de 10. Gente, o que é melhor, hein? Será que para eu que quero emagrecer, será que é melhor fazer 6, 15, 10? Será que é melhor fazer rápido o movimento? Rápido ou mais lento o movimento? Vamos falar sobre isso? Esse é o tema na prática aqui e também na teoria sobre esse assunto. Bora pro vídeo, roda a vinheta aí. Primeira coisa que você tem que entender, independente se é 3 de 6, 3 de 15, 2 de 10, isso aqui é só uma referência para você fazer o quê? Ajustar a carga. Então, quando eu falo para você fazer 3 de 6, significa que eu tô te falando, é uma tradução, é como se eu falasse para você assim, fulano, eu quero que você pegue uma carga e chegue no seu máximo, mais ou menos na sexta repetição. Se eu falar para você assim, 3 de 15, cicrano, eu quero que você faça 15 repetições, ou seja, chegue no seu máximo, mais ou menos na 15ª repetição. Então vamos dar um exemplo? Como é que você vai saber isso? Testando. Vamos supor que você vai fazer uma cadeira extensora. Vem aqui. Cadeira extensora. Aí tem lá, ó, tá vendo o peso? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, blá, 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 blá. Qual que eu vou ajustar? Na minha ficha, tá pra fazer, vamos supor, tá pra fazer 3 de 15, tá? 3 de 15, 15 repetições, tá? Qual desses pesos aqui que eu vou pôr? Cara, eu vou testar. Aí tem que ser um feeling. Não é o professor que vai falar pra você. É você que tem que saber. Por exemplo, eu acho que pra fazer 15, eu vou fazer com 30 quilos. Vou testar. Nunca fiz, vou testar. Então você tem que pôr aqui. Aí você vem. Sentou? Tenho que fazer 15. Eu tenho que chegar na 15ª quase morrendo, né? É, beleza. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Paro aqui agora? É pra fazer 15. Paro? Não, eu aguento mais. Então eu venho. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Fiz 35 repetições. O que, que isso quer dizer? 35 repetições. Poxa, era para fazer 15. Eu aguentei fazer 35. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que 30 quilos para mim é leve. Se eu tinha que fazer 15, eu fiz 35, mais do que o dobro, eu acho que eu tenho que pôr essa carga aqui pelo menos a uns 60 quilos. Pelo menos. E aí eu vou testar para ver se eu ajustei certo depois. Vamos lá. Peguei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Percebe que agora, ó, fiz 17. Era pra fazer 15, fiz 17. Não tá perto. 17, 15, tá na margem, não tá? Agora significa o quê? Que pra mim, 60 quilos é o ideal. Por quê? É pra fazer 3 séries de 15. 15 até a falha. Eu fiz ali, ó, 17. Se eu tivesse feito 16, 15, tá na média. Então percebe que é só ajuste de carga? Agora vamos pensar o seguinte. É pra fazer 3 de 6. 3 de 6. 3 de 6 repetições. Será que eu vou usar a mesma carga, ó? Aqui eu usei, pra eu fazer 15 repetições, eu usei 60 quilos. Será que pra fazer 6 eu vou ter que usar 60 também? Provavelmente eu vou ter que usar o quê? Mais.
mais peso. Então eu vou testar ali, vamos supor. Vou testar. Poxa, 6 é praticamente, é menos da metade, né? Então eu vou tentar colocar aqui uns 100 quilos. Pra mim, Caio, né? A minha força é uma, a sua é outra. Vamos ver. 7. Ficou na margem. Então, percebe que eu fiz muito mais força. Eu fiz menos repetições, só que eu tive que fazer muito mais força para eu fadigar em 6 repetições. Eu fadiguei aqui em 7. Então, significa o quê? Que para mim, fazer com 6 quilos, eu preciso usar 100 quilos ali. Percebe que tem uma diferença? Olha, a mesma pessoa, eu, Caio, eu sou o mesmo. Em uma situação eu usei 60 quilos, em outra situação eu usei 100 quilos. Aí você pode me perguntar, mas Caio, qual que é melhor para emagrecer? É melhor esse ou esse? E a resposta é, os dois. O ideal é que você faça variações no seu treino. Você seguir sempre assim, teu corpo vai tender a estacionar, a entrar em platô, que é quando você deixa de ter um novo resultado, deixa de destravar o seu resultado pela falta de novos estímulos. Se você ficar sempre aqui, mesma coisa. O ideal é você trocar as situações. Mas não é só 15, 6, não. Existem várias situações que você deve e pode trocar. Agora vamos para um outro exemplo. Vamos supor que você vai treinar bíceps e tem que fazer 2 séries de 10 repetições. Poxa, será que eu tenho que fazer rápido? 1, 2, 3, 4. Ou será que eu tenho que fazer lento? Será que faz diferença isso aqui? Essa velocidade do movimento se chama cadência, tá? Velocidade do movimento. É o tempo que você leva para fazer uma repetição. Você vai gastar 1 segundo para fazer ou você vai gastar uns 4 segundos para fazer o movimento? 1 segundo ou 4 segundos, tá? O que que é diferente? Qual que é melhor para emagrecer? Qual que é melhor para ganhar massa muscular? A resposta é a mesma. Você tem que variar. Em alguns treinos, eu vou estimular o quê? Um movimento mais explosivo. Em alguns treinos, movimento um pouco mais slow. Em alguns você vai subir rápido, descer mais lento. Em alguns subir e descer rápido. Em alguns subir um pouco mais lento, voltar um pouco mais lento. Depende muito da carga. Depende muito do estilo do treino. Mas entenda, não existe melhor. É melhor 3 séries, 2 séries, 4 séries, 5 séries. Tudo isso aqui, séries, repetições, velocidades, são coisas que devem ser trocadas de tempos em tempos. Quanto tempo, Caio? 1 mês eu considero suficiente. O nosso corpo, ele se adapta a um estímulo, ou seja, a um estilo de treino, cerca de 3 semaninhas, depende muito da sua frequência de treino, mas 3 semanas até 6 semanas. Então eu considero que trocar o treino seria legal trocar uma vez por mês. Eu particularmente troco os meus treinos, uma vez a cada mês, uma vez por mês, e dos meus alunos do personal online, uma vez por mês. Os meus alunos recebem um treino novo todo mês. E se você está treinando com o mesmo treino há mais de 2 meses, 3 meses, se você nunca trocou o seu treino, se você sempre conta lá até 10, não vai até a falha, se você sempre fica seguindo a mesma coisa sempre, saiba, dificilmente você vai conseguir ter novos resultados, alavancar os seus resultados. Entendido? Espero ter te ajudado, ter clareado para você sobre isso aqui. Se te ajudou, comenta aqui para mim. E se por acaso ficou alguma dúvida, Caio, não entendi um ponto, me ajuda? Ajudo. Comenta aqui a sua dúvida que eu vou considerar para gravar um novo vídeo, tá bom? Abraço e até o próximo!